Ninguém aqui é contra o judiciário, ninguém aqui é contra o STF. Mas nós somos sim contrários a qualquer tipo de abuso praticado por quem quer que seja. Essa pode ser uma medida política ou efetivamente a intenção é que haja impeachment? Já baseado no que o senhor falou, que existem dezenas de pedidos de impeachment que não saem da gaveta. Seguramente esse é o primeiro pedido de impeachment que tem como lastro a manifestação da Procuradora-Geral da República, apontando fatos concretos de abuso de autoridade por parte dos ministros. Eles avançaram qualquer linha razoável na democracia e precisam passar pelo processo e pelas sanções. Senador, o fato dessa decisão, você acha que toma corpo a CPI da toga de voltar à tona e de ter mais apoio e que ela possa se vingar depois de duas tentativas que se deram certo? É mais uma demonstração da necessidade que a gente vem alertando. A gente começou a caminhada nessa legislatura mostrando a necessidade de levar transparência, de levar a investigação também à cúpula do judiciário. Os fatos vêm mostrando que a gente tem razão. Como é que vai ficar a tipificação específica? É crime de responsabilidade na modalidade de abuso de poder. Eles abusaram flagrantemente do poder que tem com o ministro Supremo para constranger denunciantes, para constranger críticos e para gerar uma sensação de impunidade que a gente não pode ver prosperar num país democrático. E é a mesma tipificação para o Toffoli e para o Moraes? Sim, os atos têm desdobramentos. O Dias Toffoli instaura o inquérito é flagrantemente ilegal, e o Alexandre Moraes preside esse inquérito e dá sequência aos atos de abuso. Senador, caso o STF atenda ao pedido da TGE e arquive o inquérito, o senhor entende que o caso está pacificado e não precisa mais prosseguir com o pedido de impeachment? Não, porque os atos foram praticados. Você não tem. Hoje, a cessação dos atos não vai apagar o que aconteceu. Não apaga a censura à imprensa, não apaga o constrangimento ao cidadão. Tudo isso permanece. E é preciso dar o tratamento que a legislação prevê. Não, aqui a gente não está buscando pacificação, a gente está buscando transparência. Eu acho que a gente tem que ultrapassar essa etapa de negociações políticas naquilo que não é político, é jurídico. A gente tem uma inversão de valores, ministro Supremo fazendo política. A gente tem que trazer para a realidade factual. Cometeu abuso de autoridade, cometeu o crime de responsabilidade, arca com as consequências.